paisagem. Que louco, hein, velho. É, usou a brisa das paisagens. Parar no posto ali, já estamos chegando. E é nóis. Abastecer as naves, abastecer o estômago e chegar em São Carlos. Rever os amigos, os camaradas que eu fiz através dos vídeos. Se não fosse eu ter começado a filmar, velho, nunca que ia estar com todo esse pessoal aqui. Um pessoal que eu vou encontrar ali. Nunca ia ter essa oportunidade. Então, só alegria, velho. Só alegria. Pessoal, gente boa demais. Aí é vida, hein? Aí é vida, meu Deus. Tá bom, chega. Chega. Só a nave. Bem-vindos ao canal do Osama. Agradecer a todo mundo que veio aí. Charlão XJ, Renato XJF, Maninho das D750. Deixa ninguém, hein? Afonso Yamaha. Lucas Mindful. Road Runners, maninho da RD zerada. Se liga na RD do bagulho. Só nave. Rolex em São Carlos, Osama em São Carlos, vocês em São Carlos, o Elton Bandit em São Carlos. Não, minha jaqueta, não! Caralho, hein, velho, você é foda, hein, por mim. Bora, bora, bora. Só nave. E a jaqueta do Osama caiu no chão. Só motox.
Vai atropelar minha jaqueta aí, velho? Não, dá trabalho não. Tá? Porra, mano, os caras querem passar em cima da minha jaqueta, velho. Porra, aí é foda, mano. Nossa, eu queria tanto achar essa jaqueta. Meu Deus, velho. Porra, é pelo lucro, mano. Ai. Valeu, salve. Se liga na RD. Tamanho do disco. JF do Mano Renato, Valentina do Osama, CBR Roadrunners, Mulher Maravilha, Suzuki S do Mano Pomim, que curte um borrachão, XJF com Atalho Escapes, Titanzinha do Mano, Bangique do Elton, Twitter do GB. Fãzinha aí, da hora, tipo a Maria Joana, escapamentinho, acho que é Gemoto, né? Nome? JF com a tala preta, da hora, bonita a moto, limpinha, velho. Bandite do Mano Elton, ó, escape. Salve Lucas Mindful, pena que tu não veio aqui, meu velho. Aí, escapamento tá tabeando, hein, porra. Bandidona do Elton, zica ou não? Vermelhona, é a pomba gira. E os caras estão ali no churrascão. E a motoca do GB. Mano, eu conheci agora aí, satisfação, um Coyote RS5, Twister, motinho da hora, tá com os manequinhos, olha lá os manequinhos, da hora, hein, velho, porra. E um salve pros mano que tá aqui, vem comigo e do Mon, e vamos fechar aqui na bandida, valeu, daqui a pouco chega o Mano Afonso.